neste vídeo a confraternização de pastores e das igrejas Assembleia de Deus em São Cristóvão e Madureira, uma reportagem de Graciliano Gomes, publicada no jornal O Mensageiro da Paz em julho de 1971. Seja bem-vindo ao Diário Pentecostal Historiando, análise histórica e crítica sobre o movimento pentecostal brasileiro. Se inscreva no canal e siga nossas redes sociais. O povo que não conhece a sua história está condenado a repeti-la. Realizaram-se nos dias 31 de janeiro a 14 de fevereiro, dois cultos de confraternização nas igrejas evangélicas Assembleias de Deus em Madureira e São Cristóvão, respectivamente. Queremos primeiramente noticiar o culto do dia 31 de janeiro na Assembleia de Deus em Madureira, a qual recebeu a visita fraternal de sua co-irmã do campo de São Cristóvão 338, que é pastoreada pelo dinâmico servo de Deus, pastor Túlio Barros. Foi uma noite histórica nos anais das Assembleias de Deus em Madureira, pela presença do irmão Túlio e muitos membros do ministério que está sob sua orientação espiritual, tais como o pastor José Brás Pereira, Olavo Bilac, Rio de Janeiro, evangelista Altomir Sotero da Cunha, diretor da nossa casa publicadora, presbíteros Milton Barros e Danísio Gontijo, e diáconos Sirênio Campos e Antônio Regis Pessoa. Quase todos esses obreiros se faziam acompanhar por suas dignas esposas. Com o pastor Túlio, também veio o coral infantil da igreja visitante, sob a regência do irmão Zenil Moraes, o qual entoou maravilhosos hinos de adoração a Jesus Cristo. Havia também mais ou menos uns 100 crentes da referida igreja que acompanhavam o pastor Túlio na visita cordial daquela noite e que faziam coro conosco no regozijo que invadia as nossas almas. Queremos aqui destacar a presença da irmã Lídia Nelson, esposa do missionário Nels Nelson, de saudosa memória. Registramos também a presença do jovem pastor Eliel de Carvalho, componente da equipe de Boas Novas, que nos dava o privilégio de juntos rendermos graças a Deus pela união do seu povo. O culto transcorreu em uma atmosfera espiritual maravilhosa, porque todos os presentes desejavam ver este entrosamento por parte de ambas as igrejas. No início do culto, o pastor Paulo Leivas Macalão passou a direção do mesmo ao pastor Túlio Barros, tendo ele achado por bem que os trabalhos da noite continuassem com o pastor da igreja. Depois de ouvirmos alternadamente o coral infantil visitante e o coral Getsemane da Igreja Hospedeira, sob a regência do maestro José Asco, o pastor Paulo passou a palavra ao irmão Alípio da Silva, pastor vice-presidente, o qual exaltou aqueles momentos de comunhão do povo de Deus, demonstrando o poderio invencível das Assembleias de Deus no Brasil, se permanecer nesta posição de união em que se encontra atualmente. A seguir, o pastor Paulo Leivas Macalão passou a palavra ao pastor Túlio Barros.